e Paulo Jorge Ávila. Sombra.
cristalinas. Colorido, céu
braço apertado, tenho um gosto em rever-te. Passares.
Timbalé. E eu estou aqui, me bala. Não faças muito alarde. Tu és os mistérios fabulosos, com o rosar da Virgem Mãe. Para onde fores, Paulo, eu irei também. Eu te digo com primazia, esses mistérios de luz Maria, os dolorosos de Jesus. Tenho a dizer-te o seguinte: há pouco instituído mais cinco mistérios, já são 20. Dá um assunto comprido. Oh, cantor forte e graúdo, quem tem junto grande talento, então eu vou dizer tudo, ouvi no Antigo Testamento. Nós não vamos ser morosos para não saturar aqui. Entra rápido nos coçosos para eu ir atrás de ti. Eu vi uma Eva pecar, para não ser mau pronúncio, vou começar o papel como o primeiro que é o anúncio do anjo São.
Gabriel. É de uma forma bonita, é de uma forma fiel. Senhora visita a prima Isabel. Eu avanço mais um momento para que vejamos a luz. O terceiro é nascimento do nosso Messias Jesus. E assim se tem mais luz, ó povo desta aldeia. O quarto é apresentado por Jesus e sua mãe, quando o menino é mostrado no templo de Jesus. Esse menino tão querido que tem os grandes valores e depois fica perdido. Gostei muito do que eu ouvi. Para que este povo te ensine, ou nós ficamos por aqui, ou vamos aos outros 15. José, rei dos improvisadores, por ti tem estimação. Temos mais 5 cantadores, dá-me a tua opinião. Aceita o Eliseu, esse assunto que interessa, só se cada um disser o seu, para isto acabar depressa. És o cantador afoito, oh cantador que não me negas. Eu sei, mas não quero roubar a noite também aos meus colegas. Começamos nos gozosos para que houvesse
desconforto. Vou ao primeiro dos dolorosos e a agonia do morto. Para não te fechar caminhos, segundo é a flagelação, terceiro a curva são de espinhos. Jesus, é o último dos dolorosos. Já ficas autorizado a entrar nos gloriosos. Mas Eva não tem comido. Deixarmos os outros 10 para outra cantoria. E eu sinto-me lisonjeado ao cantar para estes amigos. Antigos.
amas. Quem és fiel à redondilha, como eu perdi a conta às rimas, fico só pela cestilha. Devo a Deus à multidão por mais um lindo jardim. Metade daquilo que o Paulo diz. Adeus, pessoas hospitaleiras. Adeus, velho ancião. Eu nasci nas quatro ribeiras e é o meu lindo toal, o mar de rochas e ribanceiras. E eu vivo nas tronqueiras à vossa disposição. 10 versos são 10 segredos. Podem é ser 10 rochedos da tua natal povoação. 10 versos são os 10 dedos de
deste aperto de mão. Eu vou dizer antes que digas que não disseste quaisquer impropérios. Vou seguir para que sigas. Em 10 versos muito sérios, não quero provocar intrigas, nem tão pouco vitupérios. Quero é ter frases amigas. Teus impérios, pois o tempo de tuas cantigas tinha dado para os outros mistérios. Querido e alvaz,
uma reflexão. Dou um tempo em que eu já fui rapaz, se querem fazer boa ação. Nesta ilha com lilás, para entregarmos à multidão com um abraço, é São Brás. Deixa uma palca, Maria Clara.